A polegarzinha. Era uma vez uma mulher que queria ter um filho muito pequenino, mas não sabia como faria para encontrar um. Então foi ter com uma velha senhora e lhe disse: Gostaria tanto de ter um filho pequenino. A senhora sabe me dizer onde eu posso arranjar um? Oh, isso não é difícil, disse a senhora. Aqui tens um grão de cevada e olha que não é das que crescem nos campos dos lavradores, nem daquelas que as galinhas comem. Planta este grão num vaso e verás o que acontece. Oh, obrigada, disse a mulher, dando uma moeda de prata à senhora. Depois foi para casa e semeou o grão. Não foi preciso esperar muito tempo para que nascesse uma bela flor. Parecia uma tulipa, mas as pétalas estavam muito fechadas, como se fosse ainda um botão. Que linda flor! Disse a mulher, dando um beijo nas pétalas vermelhas e amarelas. Nesse preciso momento, a flor abriu-se como um forte estalido. Era realmente uma tulipa. Agora via-se bem, mas mesmo no centro da flor, no centro verde, estava sentada uma menina bem pequena, graciosa e delicada como uma fada. Não era maior que metade de um polegar e por isso se chamou Polegarzinha. A cama em que dormia era uma casca de noz muito bem polida. Tinha um colchão de pétalas de violeta azuis escuras e o seu cobertor era uma pétala de rosa. Dormia ali à noite, mas durante o dia brincava em cima da mesa, onde a mulher tinha posto um prato de sopa cheio de água, com um círculo de flores à volta, com os caules virados para o meio. Dentro do prato, a flutuar, estava uma grande pétala de tulipa em que a polegarzinha se podia sentar e remar de um lado para o outro, usando 2 pelos brancos de cavalo com remos. Era lindo de se ver. Ela também sabia cantar e tinha a vozinha mais frágil e mais doce que jamais se ouviu. Uma noite, quando estava deitada na sua linda cama, um sapo entrou no quarto através de um vidro partido da janela. O sapo parecia muito grande e estava molhado quando saltou para cima da mesa, onde a polegarzinha dormia profundamente debaixo da sua pétala de rosa. Ora, aqui está uma bela esposa para o meu filho, disse o sapo, e pegou na cama de casca de noz em que a polegarzinha estava a dormir e saltou com ela através da janela para o jardim. No fim do jardim corria um largo regato de margens pantanosas e lamacentas. Era aí que o sapo vivia com seu filho. Este não era nada bonito. Na realidade, era igualzinho ao pai. Croc, croc, brec, brec, brec. Foi tudo quanto disse quando viu a linda menina na casca de noz. Não fales alto, senão ela acorda, disse-lhe o pai. Olha que pode fugir, porque é leve como uma pena de cisne. Já sei. Vamos colocá-la no meio do rio, em cima de uma daquelas grandes folhas de nenúfar. Assim, ela vai pensar que está numa ilha, porque é uma criaturinha minúscula. Entretanto, nós podemos começar a preparar o melhor quarto debaixo da lama para vocês dois lá viverem. No lago havia muitos nenúfares com grandes folhas verdes que pareciam flutuar soltas na água. A folha que estava mais longe era também a maior de todas, e foi nela que o velho sapo pousou a casca de noz com a polegarzinha. A pobre menina acordou muito cedo e, quando viu onde estava, começou a chorar amargamente, porque havia água por toda a volta da grande folha e era impossível voltar para a terra.
Entretanto, o velho sapo andava metido na lama, decorando atarefadamente o quarto com juncos e flores aquáticas amarelas para ficar bonito e alegre para sua futura nora. Depois, acompanhado pelo filho, nadou até a folha onde estava a Polegarzinha. Iam buscar a linda cama de casca de noz para colocarem no quarto antes da noivazinha ir para lá. O velho sapo, ainda dentro da água, fez uma profunda venha e disse a Polegarzinha: Este é o meu filho, vai ser o teu marido e vocês dois viverão muito felizes numa bela casa debaixo da lama. Croc, croc, prec, prec, prec. Foi tudo o que o filho disse. Então, pegaram na bonita caminha e lá foram nadar com ela, enquanto a Polegarzinha ficava sozinha na folha verde, chorando, porque não lhe apetecia nada viver com o velho sapo, nem casar com o filho dele. Ora, os peixinhos que nadavam ali por baixo tinham visto o sapo e ouvido o que ele dissera, de maneira que deitaram as cabeças de fora para verem a menina. Mas assim que o fizeram, viram como era linda e ficaram cheios de pena por ela ter de ir viver na lama com o sapo. Não, isso não podia acontecer. Juntaram-se em redor do pé verde da folha em que ela estava e puseram-se a roê-lo sem parar. Lá foi a folha, flutuando pelo lago, levando a Polegarzinha para longe, longe, cada vez mais longe, para onde o sapo não podia ir. Quando ela passava, os passarinhos nas árvores cantavam: Que linda criaturinha! Assim que a viam, e a folha lá ia deslizando, deslizando, cada vez mais para longe, e foi assim que a Polegarzinha chegou a outro país. Uma linda borboleta branca esvoaçava por cima dela e acabou por pousar na folha, porque tinha começado a gostar da menina. Como ela estava feliz agora! O sapo já não podia apanhá-la e era tudo maravilhoso à sua volta, para onde quer que olhasse. A água, onde o sol brilhava, parecia ouro a cintilar. A Polegarzinha tirou seu cinto e deu uma ponta à borboleta amiga e atou a outra folha. Agora é que ia mesmo depressa. Nesse momento, um grande escaravelho apareceu voando por cima dela. Assim que viu a menina, agarrou-a num ápice pela cintura e voou com ela para cima de uma árvore. A folha verde continuou a flutuar rio abaixo com a borboleta. Meu Deus! Como a Polegarzinha ficou assustada quando o escaravelho a levou para cima da árvore. E como teve pena da sua amiga, a borboleta branca. Mas o escaravelho não queria saber disso, pousou na maior folha verde da árvore e a largou aí. Deu-lhe pólen para comer e disse-lhe que ela era muito bonita, embora não tanto como o escaravelho. Em breve, todos os outros escaravelhos que viviam na árvore foram visitá-la. Olhavam para ela e as jovens escaravelhas encolhiam as antenas dizendo: Mas só tem duas pernas, este inseto não tem antenas, tem uma cintura tão fina, parece uma humana, que feia que é. E por aí afora, apesar de a Polegarzinha ser realmente uma criatura linda. O escaravelho, que a tinha levado também, era desta opinião, mas quando todas as escaravelhas disseram que ela era horrível, ele começou a pensar o mesmo e acabou por não querer saber dela. Podia ir para onde quisesse. Várias escaravelhas pegaram nela e voaram até o solo, deixando-a em cima de uma margarida. Lá ficou ela a chorar, por se sentir tão feia que os escaravelhos não a queriam. E, no entanto, era a criaturinha mais linda que se podia imaginar, mais bela que a mais perfeita pétala de rosa. Durante todo o verão, a pobre Polegarzinha viveu completamente sozinha na grande floresta.
Teceu uma cama com ervas e pendurou-a como se fosse uma rede por baixo de uma grande folha de azeda, para ficar abrigada da chuva. Para comer, apanhava mel e pólen das flores e bebia as gotas de orvalho que encontrava todas as manhãs nas folhas. E assim passou o verão e o outono. Mas depois chegou o inverno, o longo e frio inverno. Os passarinhos que tão docemente tinham cantado voavam agora para longe. As árvores perdiam as folhas, as flores murchavam. Depois, a grande folha de azeda que lhe fazia de telhado começou a enrolar-se e murchou, até que ficou apenas uma haste seca e amarela. A polegarzinha tinha muito frio, porque o seu vestido estava todo fino e ela era muito frágil e pequenina. Em breve morreria de frio. A neve começou a cair e cada floco que caía sobre ela era tão pesado como uma pasada atirada a um de nós. Afinal, ela só tinha 2,5 centímetros de altura. Embrulhou-se numa folha murcha, mas não conseguiu se aquecer e tremia cada vez mais. Por essa altura, já tinha alcançado a orla da floresta. Mesmo ao lado havia um grande campo de trigo, mas este tinha sido ceifado há muito tempo e só se via o resto seco na terra gelada. Para ela, aquilo era o mesmo que uma floresta para atravessar. E, oh, como ela tremia de frio! Finalmente chegou à porta de um rato do campo, que vivia numa casinha por baixo de uma árvore. Era aconchegante e confortável, com um armazém cheio de trigo, uma cozinha quente e uma sala de jantar. A pobre polegarzinha parou à porta da casa do rato como se fosse uma mendiga e pediu se ele lhe dava um bocadinho de grão, porque há 2 dias que ela não comia nada. Pobrezinha, disse o rato do campo, que tinha muito bom coração. Vem para a cozinha que está quente e comes comigo. Gostou tanto da companhia de Polegarzinha que acabou por lhe dizer: podes ficar aqui comigo durante o inverno, mas tens de limpar e arrumar a casa e contar-me histórias. Gosto muito de histórias. A polegarzinha fez o que o velho rato do campo lhe disse, e o tempo foi passando agradavelmente. Em breve teremos uma visita, disse o rato do campo. O meu vizinho vem visitar-me todas as semanas. A casa dele ainda é melhor do que a minha, com grandes e belos quartos. E ele usa um lindo casaco de veludo preto. Se conseguisses que ele casasse contigo, nunca mais te faltaria nada. Mas ele é quase cego, de maneira que tens de te preparar para lhe contar as melhores histórias que souberes. A polegarzinha não gostou muito da ideia. Ela não queria nada, não queria casar com o vizinho rico. Era um topeiro e veio fazer a sua visita com um casaco de veludo preto. O rato do campo lembrou a polegarzinha como ele era rico e culto e disse-lhe que a casa dele era 20 vezes maior do que a sua. Que ele sabia muitas, muitas coisas, embora não gostasse do sol e das lindas flores, porque nunca os tinha visto. A polegarzinha teve de cantar para ele e cantou: tive uma nogueirazinha e Joaninha voa, voa. O toupeiro apaixonou-se pela sua linda voz, mas não disse nada, porque era muito cauteloso. Ele tinha escavado recentemente uma passagem muito longa que ia da sua casa do vizinho e disse ao rato do campo e à polegarzinha que podiam ir visitá-lo quando quisessem. Mas pediu-lhes que não tivessem medo da ave morta que estava na passagem. Contou-lhes que a ave não tinha qualquer marca nem ferida, não lhe faltavam penas e o bico estava intacto. Devia ter morrido há muito pouco tempo, com a chegada do inverno e de alguma maneira tinha caído na sua passagem subterrânea. Então o toupeiro agarrou num pedaço de madeira podre com a boca
e foi à frente para iluminar a longa passagem para os seus convidados. Chegaram até o local onde estava a ave e o topeiro empurrou o teto com um focinho largo, levantando a terra para fazer um buraco que deixou entrar a luz do dia. E lá estava uma andorinha, com as lindas asas encostadas ao corpo, as perninhas e a cabeça escondidas nas penas. A pobre ave, de certeza, tinha morrido de frio. A polegarzinha teve muita pena dela, porque amava todas as avezinhas que tinham cantado para ela de uma maneira tão encantadora durante todo o verão. Mas o topeiro empurrou a andorinha para o lado com as suas perninhas curtas e disse: Esta já não assobia mais. Que pouca sorte nascer ave. Felizmente, nenhum dos meus filhos será como elas. Uma ave não sabe fazer nada, a não ser dizer tutu e depois morrer de fome no inverno. Sim, lá nisso tens razão, disse o rato do campo. Com todo o seu tutu, que elas fazem quando chega o inverno? Morrem de fome e de frio, e, no entanto, toda a gente as acha muito importantes. A polegarzinha não disse uma palavra, mas quando os outros recomeçaram a andar, baixou-se, afastou-se meigamente as penas da cabeça da andorinha e beijou-lhe os olhos fechados. Talvez esta seja que cantou tão suavemente para mim durante o verão, pensou. Que felicidade me deu esta pobre vizinha da floresta. Então o toupeiro tapou o buraco que tinha feito para deixar entrar a luz do dia e acompanhou as visitas à casa. Mas nessa noite a polegarzinha não conseguia dormir, de maneira que levantou-se e teceu uma cobertazinha de feno. Quando acabou, foi pô-la em cima da ave. Ao lado deixou um pouco de lanugem de cardo que tinha encontrado na sala de estar do rato do campo, para que a ave pudesse repousar quentinha sobre a terra fria. Adeus, linda andorinha, disse ela. Adeus e obrigada pelas tuas belas canções no verão, quando as árvores estavam verdes e o sol brilhava tão alegremente sobre todos nós. Depois encostou a cabeça ao coração da andorinha, mas ficou logo muito espantada, porque parecia que alguma coisa batia lá dentro. Era o coração da andorinha, não estava morta, apenas entorpecida pelo frio, e como tinha sido aquecida, começava a voltar a si. Então a andorinha agradeceu ao polegarzinha. Muito obrigada, linda, muito obrigada por me aquecer. Durante todo o inverno, a andorinha ficou na passagem subterrânea. A polegarzinha tratou dela e tornou-se muito sua amiga, mas não disse nada ao toupeiro nem ao rato do campo, porque eles não gostavam de avezinhas. Por fim, chegou a primavera e os raios de sol começaram a atravessar a terra. A andorinha disse adeus à polegarzinha e reabriu o buraco que o toupeiro tinha feito no teto da passagem. A luz do sol encheu ambas de alegria e a andorinha pediu à polegarzinha que fosse com ela. Polegarzinha então disse: Sim, vou contigo. Então sentou nas costas da ave, atou o cinto em uma de suas penas mais fortes. Então a andorinha ergueu-se muito alto no céu e voou por cima de florestas, lagos e montanhas onde há sempre neve. O ar gelado fazia a polegarzinha tremer, mas ela enfiava-se dentro das penas quentes da ave e só espreitava para olhar, assombrada, para as belas coisas lá embaixo. Por fim chegaram os países quentes. O sol brilhava com tanta intensidade que polegarzinha supunha ser possível que o céu estivesse ali. Então a andorinha voou ainda para mais longe, onde a paisagem era também ainda mais bonita. E então, à sombra de enormes árvores verdes, na margem de um lago azul safira, viram um palácio muito antigo, construído em mármore branco, com videiras enroladas nas suas altas colunas.
Mesmo em cima das colunas havia muitos ninhos de andorinhas, e num deles vivia a amiga de Polegarzinha. A minha casa é esta, disse ela. Mas se quiseres escolher uma daquelas lindas flores ali embaixo, eu a ponho lá e podes viver feliz à tua vontade. E essa foi a nossa história do dia. Curta, se inscreva e até a próxima!